Meu Deus, até onde será que vai isso, hein? Não acaba nunca mais, vai dar pra eu pegar tudo que tem. Nossa senhora! Olha! Não dá nem pra entender o que tá acontecendo. Mudou até de cor a tela. Chega, né? Não preciso de mais nada. Pretty fly. Ah, a máquina não deu nem pra colocar nenhuma moeda. Nossa, agora eu não posso andar aqui. Escolher a caixinha, né? Que a caixinha pelo menos duplica os fiote. Meu Deus, coitado de quem vim. Não sei nem como que eu tô atirando, eu não tô atirando mais. Ó. Olha o tamanho da minha. Nossa! Agora virou loucura. Não dá nem. Nossa, olha o tamanho dessas coisas, cara. Mudou música, mudou tudo aqui. Vem, mãe. Agora tu duplicou o negócio. Tá uma bomba aí, né? Cara, deu até pau no jogo. Mudou a música. Que loucura, velho. Agora nem atirar mais direito atira. Olha o que tem aqui, mais um pra coleção. Flop. Coitada da mãe. É. Tem tempo, tadinha. O que eu ganhei aqui? Nem vi o que eu peguei, cara. Sei que eu tô liberando um monte de secreto. Olha
cara, ela mudou. Nossa! Tem chance pra qualquer um, velho. Já morreu todo mundo. Muito bem. Galera que estiver assistindo achando que é hack, não é hack, galera. É... eu peguei duas vezes aquele SOS, sabe, que deixa as coisas da loja com desconto, né? Eu peguei duas vezes ele e a hora que eu cheguei na loja tava zerado, tava de graça. Então deu pra pegar tudo que eu pude lá, porque chegou uma hora que não cabia mais na tela, não tinha mais como pegar. Olha que loucura. Cadê o chefão? Ah, tá aqui. É, Loki, se fudeu. Nossa, cara. Nossa, não para mais. Ganhei um pouco mais de dano. Doze vidas. Coração. As vidas não. Os corações não são sugados. Não sei o que acontece. Ah, ainda veio escuro pra deixar chato o negócio, pô. Ah, agora não tô tão forte assim não. Tá bem aleatório os meus poderes, né? Então não dá pra saber como eu tô forte ainda. Olha lá, cara, agora eu tô com 9 só de poder. Ah, pegou, hein? Bem agora, tá fazendo isso? Tava com 28 de poder de ataque, velho. Cadê vocês? Vem cá, não corre não. Agora eu só tô com 9 vidas, então tá bem aleatório o negócio. Totalmente aleatório, né? Agora eu não sei, ainda não conheço muitos itens do jogo assim pra falar qual item que tá fazendo isso, mas se vocês souberem aí, quiserem deixar nos comentários, vai ser bem legal saber. Two of diamonds. Keep alive. Morreu. Olha, me tirou um coração ali. Vem. Morreu. Glass baby. Unlocked. Vamos pra baixo, né? Pra cima eu já fui, vamos pra baixo. Foi. Ah. É, eu acho que acabou, né? Galera, então a loucura que aconteceu aqui nesse jogo foi que eu peguei duas vezes aquele selo que me deixa pagando metade das coisas, metade do preço das coisas no shopping lá na área de compra. E eu peguei uma segunda vez ele, então zerou tudo lá.
Eu consegui pegar poder até onde eu aguentei, porque chegou uma hora que não cabia mais na sala. Então não tinha como pegar mais poder diferente. Ele tava lá ainda, só que eu não conseguia chegar nele porque não tinha como. E eu acho que terminou, né? Tomara que não. Que não, tomara que não, tomara que não. É, terminou. Faces. Foi a história desse game. Tchau, Isaac. É, galera. The Bomb Bag liberado. Opa. Vale um. Galera, então eu vou ficar por aqui, porque esse vídeo eu acredito que eu não vi ainda no YouTube alguém que tenha feito isso. Esse jogo é cheio de surpresa, por isso que eu gosto de jogar muito ele. E se você gosta aí de The Binding of Isaac Rebirth, esse é o Afterbirth, né? Não é o Rebirth. É, se inscreva aí no canal, eu trago jogos de Fortnite, trago partidas de Fortnite, trago alguns detonados. Eu tô detonando o Jean Sphere no momento, não sei se vocês conhecem. E eu postei esse vídeo porque foi muito épico o que aconteceu, eu nunca vi. Eu espero aí que vocês tenham gostado. E não se esqueça de deixar aquele like, se inscreva no canal. Valeu aí, galera, até a próxima.